Sombras ao meio-dia. São meninas e meninos que voam e não têm onde pousar suas formas e frutos entre boingues e canoas. Espectros alcalinos e tísicos, só mesmo uma lua lhes protege a pele que mal suporta a luz, de tanto que lhe fere em graus, e a andrajosa nudez que lhes dá a tenência de pequenos ciganos tísicos e alcalinos e pequenas cigarras, lixo, tocos de cigarro, química, que entopem o nariz da terra por 30 anos e o pulmão de toda uma eternidade. Assombrações em que eu não acredito. No entanto, às vezes, o medo tem uma saúde de ferro e uma verdade de fazer inveja. E sob os pés do meio-dia, meninos e meninas formigam, punhos e unhas, cada vez mais curtos de idade e juízo, e tão sem idade e juízo, e curtos que se fazem duros de roer, e duros na queda, à maneira de cápsulas rígidas de balas, que são rápidas e secas e cegas em seu ódio estúpido, ou, ainda feito cascos idosos de tartaruga, uma espécie mais lenta de criatura sem pressa de ou viver ou morrer a cada instante. Embora meninas e meninos formiguem e formiguem como insanos insetos que são e não são, a um só tempo de ou viver ou morrer. Meninos e meninas são de vida e são de morte no mesmo momento, a dúvida de todo instante, a dúvida que sustenta a fé. A lua não expõe misericórdia, quanto mais se anda dia e o sol não se põe. O tempo e o espaço estão feios, ridículos, e a fome faz o dente. A lua mãe desse dia é um olho de sal lavado, nada mais que essa mãe lua exposto à altura quase um sol de nossas cabeças como um ciclope inocente, pastilha de videogame, e pálido que franze a cortina da nuvem e fecha de pálpebras a janela do mundo. Ela se dissolve, essa lua, até que quanto mais pálida. E se uma vaca faminta lambesse com a saliva áspera da língua, bem aqui na várzea que a lua, ela sim, risca com um giz de pastoreio do medievo em um grafite de grife pós-moderna, quanto menos branco e sal seria, e mais pálida a lua. Sim, se uma vaca em branco e preto paralisa o trânsito com sinais de queijo e leite, a comida no fogo, a barriga vazia, onde mais a farinha do pão enfartaria as esquinas? Com certeza neste território de trilhas, lugar de muitas idas e vindas, tantas e tantas que só mesmo um estrangeiro do tipo menina e menino aventura-se em seu mapa de cronistas e viajantes, porque hoje em dia, como ontem, ninguém mais sai de casa. Então esta lua extemporânea, extravagante, fêmea, mas não tenho certeza, véspera de feriado, ameaça com um eclipse de fim de século, também extemporâneo e fêmeo ou tanto quanto, o milênio crescente e frágil. Todo lugar é dois, o que se pensa, o que se pisa. Luz e sombras do meio-dia, uma cor sequer emerge desse quadro frio ou dessa luz que não seja sombra. Ossos calvos sob a pele dos sonhos, cada vez mais ósseos e cegos estes sonhos calvos de luz e sombras. Alguém quer ir para casa antes que a chuva caia? A cidade fecha-se em copas minguante. E de repente o samba travesso da rua, quase um blue devasso de arrependimento e culpa, atropela a lua sagrada e o ritmo andaluz do rio. E os pequenos pontos curtos estendem suas reticências de longas idas e vindas pelas avenidas arrogantes dos impérios e não interrogam nada, senão exclamam. Arrancam o tapete das ruas e as vírgulas da língua e dançam sem repouso, capturados no susto por um instante dos retrovisores que os devolve ainda mais para longe no meio da rua. Pequenos pontos curtos e sujos, putos da vida,
Meninas e meninos de plantão, com suas unhas em riste, pequenos pés pretos, sempre muito ligeiros, e uma vaca farta de leite e queijo à luz do meio-dia, impressos com fúria de ódio e diesel no asfalto da várzea. E dançam, meninas e meninos e vaca, estranha composição de uma geografia de várzea e asfalto, dançam por aí tudo. Casas com algum quintal, prédios sem oxigênio, semáforos assassinos, amores clandestinos, igrejas sem destino certo, propriedades privadas, mas sobretudo o que der e vier de quem não tem nada a perder. Criaturas anfíbias da várzea que respiram até debaixo da água que encharca o calor do trópico. Bichos que são alienígenas, como se um peixe nascesse com 4 patas e de repente quisesse nadar em um planeta de superfície sólida. Ninguém vem buscá-los à porta dessa luz de lua sem estábulo. E dançam. Basta que esta vaca bufa, inquilino de campos secos, estranho à água da várzea, namore meninos e meninas. E estes, bichos tinhosos de estranho relógio biológico, se agarrem a essas tetas de queijo e leite e manteiga, para que o mundo de várias e estranhas simbioses se pacifique no rio e na rua, porque não existe registro de fome na lua do céu, onde desesperados sem causa insistem em que existe queijo, leite e manteiga, desde um simples ato físico de morrer, como se morrer fosse assim um ato tão simples. É que a solidão tem números, e eu que sou um osso magro e duro de roer, deixo que o vento sopre a sua resposta de flauta. Surge então uma voz de comício do sentimento da várzea. É um verbo cru, sem sintaxe, um gesto duro de roer, mais para dança do que palavra, se assim se pode dizer, porrada. Ela pede o suicídio substantivo do império, uma oitava acima dos fantasmas descalços que ardem sem lábios e garganta. Surge então um verbo que gesta uma dança crua de luz e sombra que se oferece a qualquer preço e de graça, se é por amor e ignorância e má fé. Então, caras, vocês ainda estão aí, debulhados em balcões? Desçam e venham enxugar as calçadas. Levem a sério estes chicletes, senhores. Quem é, não esquece. A síntese destes fragmentos sinaliza a cicatriz das ilhas, semáforos que o sertão das ruas e do rio abre para o perigo de ser menino e menina, 2 águas em fiel desencontro e mais de um desafio, ambíguo perigo de ambos os sexos. Nesta hora idiota em que a cidade vertical espreita com desdém único a vertigem que as esquinas suspeitas, então fica assim, amanhã a gente lê no jornal. Montam sem cobrar ingresso em uma encruzilhada sem saída. Está pronto o espetáculo e ninguém ousa ser plateia. Minha nossa! Então essa vaca, esse leite, esse queijo, esse bife com cebolas sedimentam o sentimento que as marés da lua-mãe transbordam e enxugam em tudo que é a várzea. A ecologia do sexo uiva, mas logo é a raiva dos tabletes de cola, morta de ciúme e náusea, nestes uns e umas crianças de um eu mínimo, genitálias que se movem a dízio e ódio, ossos e vísceras unindo no tédio dos tímpanos e de todos os sentidos. Uma psicologia de fera do mais primitivo instinto, da mais pioneira raiz. A miudez das estrelas tão longe nos chãos de giz, e essa estupidez de suicida cada vez mais lúcida de meninos e meninas e de adultos estúpidos cada vez mais curtos de ideia, dançam e dançam ao meio-dia em uma só direção de ida. Só mesmo um olho vesgo, alheio à elegância virtual da cidade e suas vitrines, surpreenderia em foto e flagrante delito esse aspecto mendigo, espectros de brutal realidade, sombras sem raízes de alguma lanterna mágica à luz da lua e do meio-dia, sombras ariscas, sem pés nem cabeça, cruzam sem medo, susto dos adultos, como que cruzam um labirinto de balas perdidas e bailarinas que só podem ser vistas a olho nu quando um ai Jesus
e não um olho vesgo, endereça o nicho em que se encasulam essas balas em sangria e pânico. Agora sim, esta fonte terminal está clara e seca. Seca de sede, sim, e sentimentos. Pedra de tão seca e clara. Nesta fonte seca em pedra não germina mais nem mesmo esse ai Jesus, endereço de dor ou desejo. Agora sim, esta fonte seca estaca zero, sombra pino à espera da chuva, a última de junho, que seja, ainda que não seja certa. Esta mulher que não vai vingar da menina está seca e fina. Homem de tão seca é o que se diz quando não é retida entre os dedos a sua areia grossa. Está seca a fonte deste homem que não vingou do menino. É o que se diz em decomposição. O primeiro vale zero, a primeira ereção, o primeiro susto, o primeiro risco, o primeiro tudo que o olho tatua na pele para sempre. E o sempre muda tanto e tanto que a pele registra a idade e muda. Não chama a atenção para a cicatriz que fica. Sempre é o mesmo que nunca. Para estas sombras calvas de lanterna mágica, presas à parede, com uma incisão de faca, insetos de luz e sombra. A vaca sem limite de formas invade o labirinto de lanterna mágica do império sem fechar as asas. Um peixe-boi-bumbá de elegante plumagem. Nenhuma arma resiste ao avanço de faca dos estandartes abertos. Mas tudo que parte e divide é bem-vindo. É o dia que não acaba, pois ainda vai começar ontem. Então o amanhã é o que foi e nunca será, como antes ou depois. O que reparte e divide este bem-vindo nunca dantes oferecido. A dor é que chega tarde, e quando a lágrima acende sua luz de outdoor, o grito também é tardio. E sim, por que não ontem, então na hora em que? E uma noite a polícia rói as ruas com as unhas e os dentes afiados de ódio, e a tuberculose da lua, aquela que nós já sabemos, corrompe cada vértebra da cidade espantada com a dança dos fantasmas, meninos e meninas, e o cinismo judiciário que esquarteja as estrelas da noite de ronda e polícia. A violência, o último gesto dessa impotência. A artilharia do império e das ruas arrogantes dispara, queima roupa contra os vestígios de meninas e meninas. De repente, inimigos de número 1 que matam à distância com punhais ciganos em cada unha e punho. Avança a fraqueza do governo. As balas assassinas cuspidas dos canos curtos são rápidas balas pombalinas de incestuosa memória. Mas ainda é cedo. Primeiro tem um começo. O vai e vem pânico de fantasmas bailarinos não tem mais fim. E não há músicos que alimentem essa dança insurgida, não se sabe bem de onde e para onde. É a distância que os aproxima em extremos, leve e sem despesa, caras e bocas, inimigos versus inimigos. Agora mesmo eram vizinhos de bom dia e boa noite. Pode contar comigo, me empresta uma pitada de sal, uma colherinha de café, depois eu pago, a gente tá aí. Olho, sombras e sombras, assombrosas sombras simbolistas, que o símbolo do olho ouve das alturas surdas e das paredes duras do viaduto. Mas que adianta essa estação de signos? Arranco este olho inútil, debruço sobre a mesa enquanto sorvo a cerveja? Que mais um olho olha ou pode ouvir através ou das sombras do meio-dia? Estar presente é só uma situação primitiva. Ser feliz é não estar. O frio que espanta a mosca da noite em fogo cruzado não sabe mais ser. O que a rua insinua quando se revela em crime no mundo da lua mãe do meio-dia. Então, você ainda está aí? E sem anúncio de idas e vindas? Quando a noite
Sim, porque agora sempre será espremer os pulmões da cidade, porque assim sempre será. Eu terei acordado com um olho só, e é só o que me basta, e até aqui serão pouco mais ou menos 1000 palavras inúteis. Então, para que servem as palavras? Mas não é só palavra que existe no mundo. Esperem que as escavadeiras da chuva revelem suas reles descobertas, velhas, e devolva os velhos caminhos, tanto mais velhos quanto mais chova, e se descobertem os cemitérios que abrigam os antigos testamentos sob este mundo novo. Fechar janelas e sentidos? Tarde demais. Estão aqui os bailarinos da chuva, nos bolsos, como impostos atrasados, aluguéis e contas hospitalares e taxas de estacionamento. E pensar que um dia serão estas sombras infantes, políticos e arrendatários da paz deste país com a mesma alegria de quem desmonta um brinquedo ou um banco. Pego mais leve. Mas isto só atende a este domingo de quase infarte. As ruas fugiram para o shopping, mas sempre voltarão para casa com os pneus furados e o cheque pré-datado como um revólver no final fechado da avenida. E as casas sitiadas na segurança da televisão estarão surdas demais para dizer bem-vindo ao grito de socorro que chega como uma ameaça. Com braços e portas abertos, pode chorar no meu ombro, esta cadeira ainda está vazia, sim. Meninas e meninos, cortem as unhas, escovem os dentes, lavem as mãos para o jantar. Cheguei mais perto, é tempo de crescer e ser feliz. Como se ouve no rádio e na televisão frases de dois gumes. Uma bobagem que a estética dos poetas não reserva aos pobres. Coisas assim, pequenas meninas, pequenos meninos. A geladeira ainda guarda alguma caloria, alguns restos dos nossos sucessos e antigos afetos, festas de Natal e fim de ano. Cheguei mais perto, para eu ter a certeza de que escapei ileso da missão impossível de ter este rosto safado de menina e menino, de atravessar invisível e anfíbio as margens da rua do Rio da Várzea, uma bala perdida e bailarina. Tudo isso sem derramar lágrimas, sem disparar um só tiro de fé e piedade cristãs. Agora, todas estas nuvens tolas me ensombram o meio-dia, ruivas e ruivas de ferrugem, entornam baldes e baldes de chuva com tantos barulhos surdos que nem deixam rastro. Claro, é só um poema. A propriedade, no entanto, não arreda o pé. Prefere morrer de medo e tédio a descobrir novos remédios. Fantasmas do meio-dia rondam a poesia com uma vaca magra de queijo, de leite, de manteiga, de bifes e de entusiasmos em seu eixo mais vulnerável. As febres malignas do Equador me tornam lúcido para ver de perto, e em branco e preto, fantasmas que só existem mesmo na realidade. Alguém poderia pensar, vendo-os na coreografia do trânsito, que diabo é que está havendo? Roubaram a minha última esperança financeira. Mas é só uma dança de fantasmas armados de unhas e dentes, de sabres de tigres, de guerra nas estrelas ou de explosão nuclear. Mantos sagrados e máscaras de pequeninos fantasmas, em evolução nos sertões da cidade como um veneno que seria melhor não ter sido nascido ou extraído das entranhas mascaradas de outros fantasmas tão antigos quanto mal sucedidos. O melhor mesmo é não se aproximar das pessoas, maior ou melhor que sejam. Ainda mais quando se tem um jeito vesgo de olhar e sentir suas presenças. Os fantasmas bailam diante de mim, como se quisessem comer-me a si próprios, de tanta fome que têm de sua própria carne e sombra. Bailam que bailam os fantasmas, sangram os pés e os lábios, cansados demais para abraçar o amor que só a literatura e a televisão assina embaixo sem sangue, suor e lágrimas. Bailam que bailam os fantasmas, sem vaca, sem leite, sem nada.
Estas tetas, que pena seja apenas um poema, também estão secas, pois sua fonte é de pedra. A própria sombra da pedra-fonte também está seca. Como seca é e está a pedra. Como seco está o sentimento. Como está seca a palavra em sua letra lerda. Enfim, em sua sílaba de significado ausente. Tarde demais, tarde de menos. O medo às vezes é de uma saúde de ferro, músculo à flor da pele. Só os mendigos resistem com sua dança de fantasma. E só uma raiva surda de útero, dessas bobas eu não pedi para nascer, de rebelde sem causa, finaliza este parágrafo que num dia de ação de graças foi um verso, uma estrofe. Cronistas e viajantes flagram a cidade de 2 milhões de almas e apenas 30 pessoas em uma pequena loja de brinquedos que mal consegue abrigá-las sem mudar de endereço. São meninas e meninos que voam e voam e voam e não têm onde pousar suas formas e frutos entre boingues e canoas. Quem ainda está aí, e vivo, do outro lado da telinha? Pois então, uma bala vadia, cheia de ódio, atinge esse menino, essa menina no ar e prega-o bem no centro da nuvem olímpica, um olho seu querendo bebê-la na cuia azul do céu, e o outro olho seu já sem órbita, estende a perna até a terra, cisca, e nem o socorro atende ou prende essa perna esquerda ao porto dos aflitos. Seus 2 braços finos tocam as 2 várzeas do horizonte. A vida exige espaços largos.